bom estar aqui com os irmãos novamente. Eu perdi a voz esses dias, uma gripe meio forte veio e ficamos um pouco debilitados, mas esperamos que possamos conseguir transmitir aquilo que o Senhor quer que nós transmitamos aos irmãos nesta noite. Eu agradeço de todo o nosso coração aos irmãos que têm sido fiéis em contribuir para que missões possa continuar sendo realizada ali entre os índios do Brasil. Nós estamos na terceira tribo e os irmãos são os responsáveis por aquela nação caingando que está sendo alcançada com o Evangelho de Jesus Cristo. Eu sei que não é fácil para os irmãos contribuir além dos dízimos e as ofertas para a igreja, contribuir também para missões. Mas nós temos falado isso constantemente para os irmãos. A igreja, a família, a pessoa que contribui com missões, ela é grandemente abençoada. Porque missões faz parte do plano primário de Deus para o ser humano. Missões faz parte do plano primário de Deus para a igreja. Missões faz parte do plano primeiro de Deus para a família, para as nossas vidas. Então, quando nós investimos em missões, certamente o retorno virá com bênçãos do nosso Deus para as nossas vidas. Eu alegro muito, irmãos, porque muito temos feito já naquelas aldeias. Já fizemos tanta coisa, mas tudo isso só tem sido capaz porque os irmãos têm sido fiéis. E que Deus nos recompense. Espero que na outra, no domingo que vem, nós vamos estar melhor com fé em Deus e vamos poder expressar mais a nossa gratidão a Deus por suas vidas. Como o irmão Márcio disse, a minha esposa pela primeira vez está conosco, depois de 12 anos vindo aqui e voltando, primeira vez ela está conosco. Eu estou muito feliz por esse privilégio que eu estou tendo. Porque é a minha esposa, a âncora do nosso trabalho. Eu não poderia estar fazendo o que estamos fazendo se não fosse pelo seu apoio, se não fosse pelas suas orações, se não fosse pela sua fidelidade. E estar apoiando-nos, sustentando-nos, acompanhando-nos pelas aldeias, presente ali com os nossos filhos, educando os nossos filhos, e ela tem sido a principal responsável pela educação dos nossos filhos, porque nós passamos pouco tempo em casa. Isto desde que casamos. Estamos envolvidos com o trabalho missionário, ficamos 20 anos na Amazônia. Ali nasceram os nossos três filhos. Ali passamos dias difíceis. Ali também o Senhor nos abençoou. E a minha esposa sempre fiel, sempre ali aguardando a chegada do esposo. Quantas vezes chegávamos doentes, quantas vezes chegávamos tristes. E era o nosso consolo, o nosso conforto. Eu agradeço a Deus pela vida da Sérgio. Que Deus possa abençoá-la ricamente. E eu louvo a Deus, que nós somos os seus missionários. Deus nos abençoe. Agradeço a Deus pela visão do pastor Ribamar, porque a igreja só vai fazer missões se o pastor tiver a visão de missões. E o pastor Ribamar é um visionário. Ele abraçou a causa e ele tem desde o início do trabalho ali no Paraná, há 12 anos, ajudado, contribuído e sustentado. Mas também, irmãos, eu agradeço a Deus pela vida da irmã Alessandra, que tem sido aquela guerreira. Ela tem me dado todas as forças para que a obra missionária possa continuar. Meu irmão, a quem honra, honra a palavra de Deus, assim diz. Agradecemos a Deus por estas vidas. Tive o privilégio de ter o irmão Márcio conosco, irmão Deraldo já esteve uma vez. É uma grande alegria quando algum irmão ou irmã está aqui conosco. Que ali vocês vão ver o fruto do trabalho de vocês. Então Deus os abençoe e os recompense.
Vamos convidar os irmãos a abrirem as suas Bíblias em Josué, capítulo 14. Josué, capítulo 14. E vamos ler a partir do versículo 6. Josué 14, versículo 6 e seguintes. Josué 14, 6 e seguintes. Vamos fazer isso traduzindo, né? Então diz o texto: chegaram os filhos de Judá, Josué e Gilgal, e Caleb, filho de Jefoné, o quenezeu, e disse: tu sabes que o Senhor falou a Moisés, homem de Deus, em Cades Barneia, a respeito de mim e de ti. Tinha eu 40 anos quando Moisés, servo do Senhor, me enviou de Cades Barneia para espiar a terra. E eu lhe relatei como sentia no coração. Meus irmãos que subiram comigo desesperaram o povo. Eu, porém, perseverei em seguir o Senhor, meu Deus. Então Moisés, naquele dia, jurou, dizendo: certamente a terra em que pusestes o pé será tua e de teus filhos em herança perpetuamente, pois perseverastes em seguir o Senhor, meu Deus. Eis agora, o Senhor me conservou em vida, como prometeu 45 anos há, desde que o Senhor falou esta palavra a Moisés, andando Israel ainda no deserto, e já agora sou eu de 85 anos. Estou forte, ainda hoje, como no dia em que Moisés me enviou. Qual é a força naquele dia, tal qual ainda agora, para o combate, assim para sair a ele, como para voltar. Agora, pois, dá-me este monte de que o Senhor falou-me naquele dia. Pois naquele dia ouvistes que lá estavam os Enaquins e grandes e fortes cidades. O Senhor, porventura, será contigo para os desapossá-los, como prometeu. Josué abençoou e deu a Caleb, filho de Jefoné, Hebrom e herança. Senhor nosso Deus, fale aos nossos corações nesta hora. E ó Deus, nos dê a liberdade do teu Espírito Santo para proclamar a tua palavra. É a nossa oração no nome de Jesus. Amém. Há poucos instantes, o grupo de louvor cantou um corinho sobre os sonhos. E eu não havia pedido ao pastor Daniel que incluísse este corinho sobre os sonhos. Mas o corinho nos diz mais ou menos o seguinte: os sonhos de Deus são maiores que os meus. Os sonhos de Deus são maiores do que os meus sonhos. Ele vai fazer o melhor para mim. Quantos irmãos acreditam que o Senhor vai fazer o melhor para você? Amém. Será que nós acreditamos? Será que nós temos tomado posse desta promessa? Ou cantamos sem percebermos a veracidade destas palavras que estão aqui contidas? O Senhor vai fazer o melhor para mim. Deus vai cumprir os seus planos. Deus irá cumprir os seus planos na minha e na sua vida. Basta que acreditamos e descansamos no fato de que Deus é Deus. Precisamos ter esta fé. Acredito que Deus vai fazer o impossível em meu viver. Acredito que Deus vai fazer o impossível em meu viver. O que é impossível no seu viver? Quais são os sonhos que para você parecem ser impossíveis? Sonhávamos lá naquela aldeia onde entramos e os irmãos acompanharam desde o início. Quando concebemos os sonhos, os irmãos conceberam também juntos conosco os sonhos de vermos a tribo Caingangue alcançada no Evangelho de Jesus Cristo. Sonhávamos em ter ali os tanques para os peixes e Deus supriu. Sonhávamos em ter ali uma padaria e Deus supriu. Sonhávamos em ter ali um corte de costura implantado para as Índias e Deus supriu. E os nossos sonhos, quando concebemos, pareciam tão longe, tão distantes. Mas Deus cumpriu os seus sonhos e está cumprindo. Mas, irmãos, de que adianta experimentar um milagre se seguirmos como derrotados? De que
adianta eu experimentar o milagre e continuar vivendo como derrotado? Nada vai adiantar. O Senhor quer fazer com que mudemos a nossa atitude diante da vida. Muitas vezes nós temos vivido, nós temos passado pela vida e não temos prestado atenção naquilo que está acontecendo à nossa volta, no que está vivendo, no que estamos vivendo diariamente, espiritualmente. Muitas vezes estamos aquém das promessas de Deus para as nossas vidas. Ele quer nos levar, irmãos, a conquistar os nossos sonhos. É promessa de Deus. Ele vai cumprir, Ele vai fazer o impossível. E a Bíblia está cheia de exemplos de conquistadores de sonhos. E é sobre isso que nós queremos pensar nesta noite. As marcas que fazem de um homem um conquistador de sonhos. As marcas que fazem de um homem um conquistador de sonhos. Eu estava lendo sobre Joaquim Cruz, aquele medalhista que ganhou a medalha de 800 metros nas Olimpíadas de Los Angeles, em 94, 84. E ele foi sonhando para Seul, em 88, sonhando em conquistar a segunda medalha de ouro. E ele estava chegando para conquistar a medalha. E na reta final, ele perdeu a medalha. Em entrevista à Veja, em 92, ele disse o seguinte: eu olhei para o telão do estádio e me vi na frente. Eu olhei para o telão do estádio e me vi na frente. Achei que tinha ganhado. Na verdade, eu tinha perdido a concentração. Na verdade, eu tinha perdido a concentração. Quem está na frente, irmãos, não pode olhar para o telão. Quem está na frente não pode olhar para o lado. Mesmo que esteja ganhando o prêmio, nós não podemos olhar para o lado. Hebreus 12 nos diz, olhando firmemente para o autor e consumador da fé, Jesus, o qual, em troca da alegria que estava proposta, suportou a cruz. Olhando firmemente, não para o pastor, não para o ministro de música, não para o diácono, não para a irmã, não para o irmão, mas olhando para Jesus, porque no momento em que nós olharmos para o homem, nós vamos desviar o nosso alvo, nós vamos cair, nós vamos ver que eles são falhos. Precisamos continuar olhando para o alvo é Jesus. Martin Luther King expressou seus sonhos 63 para a América, em um discurso que ele fez. Ele queria as riquezas da liberdade e da segurança para todas as pessoas. E ele disse mais naquele discurso ali em 63, que ele sonhava em um dia ver os seus filhos vivendo em um país em que eles não seriam julgados pela cor da sua pele, mas sim pelo conteúdo do seu caráter. E o sonho deste homem causou grande impacto nesta nação. E hoje ele é conhecido no mundo inteiro. Tinha um sonho. Morreu sem ver os seus sonhos sendo realizados. Mas perseguiu seus sonhos. Davi Livingstone sonhava em ver um dia África sendo evangelizada. E aonde ele pôde ir, ele foi levando a mensagem de Deus. Ele morreu e o seu corpo veio para o seu país. Mas o seu coração ficou empalhado e sepultado na África. Porque tinha um sonho de ver aquele povo africano chegando aos pés de Cristo. Gandhi sonhou em um dia ver a Índia liberta da opressão e ver aquele povo vivendo em igualdade. Morreu sem ver seus sonhos realizados, mas a Índia hoje é um país grande. Nós também um dia, bem criança, bem jovem, tivemos um sonho em dedicar as nossas vidas à obra missionária. 32 anos se passaram. Já passamos por mais de 5 trilhões.
saia dessa oração. Irmãos, precisamos perseguir os nossos sonhos. Marcas que fazem de um homem um conquistador de sonhos. Primeira marca, irmãos, é que ele guarda as promessas de Deus para a sua vida. Ele guarda as promessas de Deus para as suas vidas. Preste atenção nestas palavras e fixa bem ela nas suas mentes, irmãos. Ele guarda as promessas de Deus para as suas vidas. Caleb não tinha apenas sonhos humanos, mas ele buscou projetar sua vida de acordo com a vontade e com a palavra de Deus. Uma vez que o Senhor fez a promessa, ele creu e não abriu mão delas. Uma vez que o Senhor fez a promessa para os seus quatro filhos, certamente, irmã, toma posse destas promessas. E não abre mão, porque o Senhor certamente cumprirá os seus sonhos. Eu não sei quais são os seus sonhos. Muitos aqui podem sentir que já estão velhos e não viram seus sonhos conquistados. Mas nesta noite, irmãos, nós vamos ver que não há idade, não há tempo para que nós atinjamos os nossos sonhos. Precisamos buscar projetar as nossas vidas na palavra do Senhor. Por 45 anos, Caleb insistiu em crer. Por 45 anos, Caleb esperou. Por 45 anos, ele perseverou. Por 45 anos, ele buscou a bênção. Quantos anos se passaram? 45 anos. Ele correu atrás da bênção. Podia parecer tão demorado. E eu penso, irmãos, que se fosse para eu esperar 45 anos para chegar à primeira tribo, eu teria ficado desesperado. Quando eu estava no seminário, eu cheguei para o meu professor e eu disse, porque não tem um meio de eu chegar mais rápido lá no campo missionário, porque eu tenho que ficar todos esses anos aqui. E aquele meu professor sabe, olhou para mim e disse, você quer ser um pé de abóbora ou um carvalho? Eu disse, por que isso? Porque um pé de abóbora leva pouco tempo para nascer e produzir, mas logo também morre. Mas o carvalho dura tempo. Mas quando vê os ventos, os vendavais sobre ele, ele está forte, porque levou anos para se formar. Irmãos, leva tempo atingir os nossos sonhos, mas vale a pena esperar. Caleb podia ter desistido, podia pensar que estava demorando demais, mas ele persistiu em buscar os seus sonhos. E algumas atitudes em Caleb me realizam, algumas atitudes em Caleb me incentivam a buscar meus sonhos. Caleb, ele focalizou o que podia ser facilmente realizado pelo poder de Deus. O sonhador, ele focaliza o que pode ser realizado. Os 10 espias que foram contra com ele e que espiaram a terra também. A Bíblia fala lá em Josué capítulo 14, números 14, que aqueles 10 espias derreteram o coração do povo e houve no meio deles um sentimento de suicídio antes tivéssemos morrido no deserto. E você nos trouxe de Moisés para morrermos na mão desses homens maus. E naquele momento, Caleb ergue e ele diz: eia, subamos e possuamos a terra, porque certamente prevaleceremos contra ela. Irmãos, os 10 espias, os que não sonham, focaliza o que não pode ser realizado. Os que não sonham, ou os que têm sonhos, mas que não persistem nos seus sonhos, eles focalizam o que não pode ser realizado. Caleb reconhecia e considerava o tamanho de Deus. Notem bem, irmãos, nós precisamos, como povo de Deus, como servos de Deus, crer nisso. Nós precisamos
com o tamanho dos gigantes. A terra que passamos a espiar é terra muitíssimo boa. Eles disseram isso. Mas lá estão os serafins, lá estão as cidades fortificadas, e nós não podemos ir contra ela. Atitude de um derrotado. Caleb sonhou alto e ele viu seus sonhos sendo realizados. Pela graça de Deus, Caleb simboliza os que têm uma visão e uma determinação. Aquele que tem coragem e fé. Os dez espias simbolizam a maioria que sempre fala alto e sempre amena pessoas para dar ouvidos a elas. Sempre falam alto e sempre amena pessoas para dar atenção a elas. Caleb tem uma visão concentrada na solução do problema, enquanto os dez espias têm uma visão concentrada no problema. Que coisa! Marcas do sonhador de sonhos, de um conquistador de sonhos. A segunda marca, irmãos, de um conquistador de sonhos é que ele não dá ouvido às vozes da incredulidade. Certamente que ao longo da sua vida, muitos irão dizer a você: os seus sonhos são altos demais. Você é um megalomaníaco. Você é uma pessoa que é um sonhador, que vive nas nuvens. Mas o Salmo 60, 12 nos diz que em Deus faremos proezas. Amém. Em Deus faremos proezas. Um conquistador de sonhos não dá ouvidos à voz da incredulidade. Se há um inimigo em nossas conquistas, irmãos, este inimigo é a incredulidade. Se há um inimigo que tem feito você ser barrado, que tem feito você parar diante das circunstâncias, diante dos seus sonhos, que tem feito você retroceder, este inimigo é a incredulidade. Que horror! Caleb foi um dos poucos de sua geração que creu em Deus, que creu nas promessas de Deus. Foi um dos poucos. Ele não se amoldou aos incrédulos. E amoldar significa tomar forma. Tomar a forma dos incrédulos. Caleb não se amoldou, não se aliou, não se amedrontou diante da atitude dos dez espias. A palavra de Deus deve ter mais valor para nós do que aqueles que são negativos ou pessimistas. A palavra de Deus precisa ter mais valor, irmãos, para nós do que aqueles que são negativos ou pessimistas. Qual vale mais? A palavra de Deus ou a palavra do pessimista? Ah, não adianta, você já voltou muito. Ah, seu marido não tem jeito. Ah, larga dele. Ah, o seu marido não vem para a igreja. Ah, isso, o seu filho não tem jeito. Desiste dele, desiste disso, desiste daquilo. Nunca desistir. Nunca parar diante do problema. Mas avançarmos para o alvo da soberana vocação. Terceiro aspecto é que o conquistador de sonhos, ele reconhece o favor de Deus, mesmo quando não tem tudo o que ele busca. Ele reconhece o favor de Deus, mesmo quando ele não tem tudo o que ele busca. Será que nós seríamos capazes de esperarmos 45 anos por uma mesa? Será que poderíamos esperar para Samuel 45 anos, quando o senhor tivesse cessado, tivesse velhinho, uma bengalinha? Hoje de manhã falamos sobre Abraão, que esperou contra a esperança para vir a ser pai de uma grande nação. Esperar contra a esperança é a atitude daqueles que creem.
Será que nós teríamos paciência para esperarmos e ainda ter um coração agradecido, certo? Será que está esperando pela eleita? Isso está lindo, né? Mas vai chegar. Caleb reconhecia que a bênção do Senhor o mantivera vivo e com vigor. Ele diz: ainda estou forte ainda hoje, como no dia em que Moisés me enviou. Versículo 10. Estou forte ainda. Ainda hoje, como nos dias em que Moisés me enviou. A gratidão, irmãos, é o segredo espiritual daquele que não. A gratidão é um segredo espiritual. Aquele que não quer ver a mão de Deus na dificuldade, desanima e não consegue perseverar. Aquele que não vê a mão de Deus na dificuldade, ele vai desanimar e não vai conseguir perseverar. Trabalhar com ímpio, irmãos, não é fácil. Precisamos de muita fé. Precisamos ter muita paciência. Precisamos, acima de tudo, a graça de Deus. Porque o índio é difícil, o índio nos ameaça, o índio nos engana, o índio é sempre querendo mais. Mas para vermos alcançados com a graça salvadora de Jesus, nós precisamos persistir, nós precisamos continuar, não obstante as dificuldades, não obstante as ameaças, não obstante a ingratidão, não obstante a tudo de ruim que o índio faz contra a gente. Nós precisamos continuar, irmãos, lutando para ver aquele povo sendo salvo por Jesus. E graças a Deus, muitas almas têm sido salvas. Me lembro uma vez os irmãos acompanharmos quando Jairo nos ameaçou de morte. Minha esposa ficou muito preocupada, os meus filhos ficaram preocupados. Eu sozinho na aldeia, morando lá, pertinho deles, sozinho. E agora? Desistir? Parar? Não. Vamos continuar. Ainda que custe, nós vamos continuar. Graças a Deus o Jaime se converteu. Tem se desviado, mas esses dias atrás ele reconciliou-se com Jesus. E nós estamos certos que o nome do Jairo está escrito lá no livro da vida. Mas se tivéssemos desistido, o Jairo não teria se convertido em Deus. Versículo 11, irmãos, nos diz que para conquistar os nossos sonhos, nós precisamos de disposição para lutarmos. Para conquistar os nossos sonhos, nós precisamos de disposição para lutarmos. O monte que Caleb queria estava cheio de inimigos, não é mesmo? Havia inimigos em todos os mundos, nos lugares. E muitas vezes nós pensamos que a fé nos leva ou nos livra das lutas e nos entrega a bênção de um beijão. Nós somos muito comodistas. Nós queremos a bênção de mão beijada. Nós queremos que as coisas aconteçam imediatamente. Nós somos imediatistas. Nós não queremos ter tempo. Nós não queremos esperar. Mas a bênção do homem sempre vem de mão beijada. Nós precisamos pelejar. E aí no versículo 12, isso é algo que eu acho mais lindo deste. Agora, pois, Josué, ou Caleb falando a Josué, agora, pois, dá-me este monte. Eles estavam no pé do monte. E agora, Caleb olha para o monte e ele diz: Josué, agora dá-me este monte. Que o Senhor falou naquele dia. Pois naquele dia ouvistes que lá estavam os Elaquins, os grandes, os fortes cidades. E o Senhor, porventura, será comigo para desapossar os como prometeu. Agora dá-me este mundo. Agora dá-me a bênção. Agora eu quero a bênção.
Ele reivindicou as promessas, confiando no poder de Deus. Um conquistador, irmãos, de sonhos, ele pede objetivamente o que ele quer. Também não vai ficar divagando num pé e no outro. Hoje tem um sonho, amanhã tem outro, e assim ele está dividido. Não. Precisamos ter a mente clara. O que queremos? O que pretendemos para as nossas vidas, para os nossos filhos, para a nossa família? Vamos colocá-los na presença de Deus. Colocar os nossos filhos. Colocar a nossa família. Colocar as nossas finanças. Colocar a nossa igreja. Colocar a nossa comunidade. Colocar os nossos alvos. Colocar tudo o que envolve as nossas vidas na presença do Senhor, irmãos. Sonhando em que o Senhor há de realizar os nossos sonhos. Conquistador do sonho, ele não espera passivamente as coisas acontecerem, mas ele ora e ele insiste com Deus, confiando não na própria força dele, mas no poder de Deus. Precisamos orar para continuar perseguindo os nossos sonhos. Amém. Que Deus nos abençoe. Que Deus nos encha coragem, de ânimo, para que os nossos sonhos se tornem realidade, para que os nossos sonhos possam abençoar vidas, para que os nossos sonhos sejam sonhos de Deus. Hoje nós estamos sonhando, irmãos, em construirmos o templo da aldeia de Manuel Rivas. Sonho grande, temos aqui um projeto, depois vou passar para a irmã Alessandra, mas é um sonho. Mas sabe por que temos este sonho, irmão? Agora vamos começar a ver algumas fotos. Eu peço mais uns 10 minutinhos dos irmãos. Sabe por que, irmãos, que nós temos o sonho de construirmos o templo de Manuel Rivas? Porque um dia nós fomos ali e o cacique nos disse: pastor, vocês não vão abrir trabalho aqui, vocês não vão entrar aqui, porque essa aldeia não aceita crente. Aqui não tem lugar para crente. E eu e a minha esposa fomos embora para casa com o coração apertado, por vermos ali mais de 1.500 índios, sem ter a oportunidade de ouvir de Jesus. Mas um dia, depois de 6 meses, nós oramos e um cacique havia saído e entrado outro cacique. Um cacique que estava há muitos anos ali. E ele entrou, ele saiu e deu lugar a outro cacique. E aquele outro cacique nos convidou e disse: pastor, nós queremos que o senhor venha abrir uma igreja aqui, porque a nossa aldeia está sob maldição. Eu ouvi isso quando eu era criança, porque os caciques desta aldeia são os caciques que vêm dos pajés, que têm os pactos com os demônios. E enquanto não tiver uma igreja nesta aldeia, a maldição não vai sair daqui. E aí, irmãos? Quem que nós vamos fazer? Fomos para lá, e o pastor Ribabá e o Márcio recebeu nessa aldeia, e viu a multidão de pessoas, nós vamos ver aí, de pessoas que estão sedentas. Eles recebem a Jesus tão rápido, é algo impressionante. E aqui era o antigo templo de Mocoba, que vocês viram, e eles destruíram esse templo. A Mocoba era a aldeia onde estão os criminosos das outras aldeias. Quando tivemos o primeiro batismo, o pastor Ibaná batizou lá 5 índios. E eles, depois do batismo, expulsaram 5 índios daquela aldeia e destruíram a nossa igreja. Aquilo causou muita tristeza nos nossos corações. Novamente, a minha esposa e eu oramos, pedimos para os irmãos orar, e nós pensávamos que não íamos mais voltar para aquilo. Nós voltamos para uma própria. E hoje, graças a Deus, nós estamos com o nosso templo já pintado. Vocês vão ver alguma foto dentro dele. As que eu tirei por fora, não sei porquê, não ficaram boas. Mas está um lindo templo aí, que os irmãos construíram ali. E hoje, irmãos, eles estão louvando a Deus
pessoas sendo salvas, resgatadas dentro desta igreja. E isto é fruto do trabalho de Deus. A alegria, irmãos, quando a gente vê uma criança recebendo um pão. Quando a gente vê uma criança recebendo um brinquedo. Os irmãos têm mandado algumas caixas, têm mandado brinquedo, quando a gente vai, e é a alegria da mãe. Nós distribuímos cestas básicas. Eu queria incentivar os irmãos que ainda não estão contribuindo, não estão ajudando o Jansen, que está ajudando-nos com esta caminhonete. Porque com ela nós fazemos tudo o que temos que fazer ali na aldeia. Carregamos as cestas, estamos indo para as aldeias, algumas aldeias, as estradas são bem ruins, e nós temos que ter uma caminhonete com tração. E graças a Deus. E aqui são alguns vídeos, vocês podem ver, irmãos, o sorriso na face deste povo lá do Mambo. Deles tem lugar, mas graças a Deus, irmãos, por vocês. Nós estamos reunidos lá em Mambo, debaixo de um pasto. Havia um lugar, um espaço que era um tipo de uma creche, que eles deixavam nós reunirmos lá, mas agora a FUNAI está ocupando aquele espaço. Nós estamos reunidos debaixo de um pasto, irmãos. E vocês não imaginam a alegria deste povo em adorar a Deus, mesmo debaixo de um pasto como este. E todas as quartas-feiras, os sábados e aos domingos, nós temos o nosso culto aqui. E eles vêm, e eles cantam, e eles dançam. É algo maravilhoso, surpreendente. Manda rimas também. Veja o sorriso na face dessas jovens. Essas jovens todas, a maioria delas já são casadas, largadas, já tem outro marido, o terceiro ou o quarto. Mas agora elas estão servindo a Jesus, todas são batizadas. É o grupo que canta. E eles têm vários grupos. E cada grupo tem que ter o seu jogo de camisa. Né? E aí a gente tem que comprar a camisa. Porque eles querem ter o seu jogo de camisa, porque eles dançam, vocês podem ver alguns descalços. Porque esse dia é o dia de culto. E o dia de culto, irmãos, eu paro prevendo. E vocês não imaginam como é triste fazermos um culto triste em um aspecto. Quando a gente olha com os olhos humanos, fazendo um culto naquele bar, com eles dançando, com eles cantando, mas eles não arredam o pé, eles estão ali firmes com Jesus, servindo a Jesus. Tudo isso, irmãos, é fruto do trabalho de vocês, levando o Evangelho de Jesus a este povo que estava abandonado, que estava sob maldição, e Deus tem tido misericórdia do Senhor. Tivemos um congresso missionário das três igrejas nossas, agora, há uns 40 dias atrás, na aldeia de Barão de Antonina, né? E foi uma grande alegria ver o pessoal de Mococa, de Manoel Ribas, e foi uma grande festa. É a ordenação do irmão Virgílio, do irmão Gabriel nessa foto. Mas queria mostrar, irmãos, essa foto, porque nós queremos agora, com a chegada do pastor Ribamá, consagrarmos o segundo índio ao Ministério da Palavra de Deus, irmão Florinhas. É um irmão que tem se convertido há muitos anos, que é muito firme e vai nos ajudar muito indo para as outras aldeias. Irmão Márcio, acho que estava neste dia aí, né? Foi o dia do batismo. Vejam só, irmãos, a alegria deste povo, a multidão de gente que está ali ouvindo de Jesus. Sabe por que isso, irmão? Por que você tem sido filho? Por que você tem contribuído? Eu fico alegre, irmãos, por ver essa multidão que antes estava totalmente alheia ao plano da salvação. E Deus o salvou. Aqui é o pastor Gedaías, que esteve conosco lá agora com o pastor Ribamá. Batismo lá em Manoel Ribas, depois do batismo, eles estavam ali orando, agradecendo a Deus por aquelas vidas. Foi uma festa maravilhosa, irmãos. E o pastor Ribamá tem sido nosso grande irmão e amigo. E nós pedimos, irmãos, que vocês enviem quando puderem o pastor estar conosco. Porque nós, missionários, estamos muito sozinhos. Quando o pastor chega, é uma alegria para a minha família, para os índios, para todos nós. É uma festa muito grande. Isto aqui, irmãos, sei quando está para o pastor ir, a irmã Alessandra sai correndo aí,
pessoas que iam comer o almoço. E eles tinham cantado o dia inteirinho, né? Eles tinham começado 8 horas, nós tínhamos terminado o batismo às 3 horas. Eles não tinham almoçado, estavam cantando, louvando a Deus, ali no campo, num esplanado que tinha. Mas depois ali, a comida. E aí, a irmã, volta um pouquinho, por favor, irmão. E aí, quando a irmã está pedindo para fazer o almoço dos índios, é isso aqui. Deus vem, enche isso aqui, depois vem mais, enche de novo, e o índio come muito, ele não come pouco não, né? É bastante mesmo. E graças a Deus, porque o Evangelho é isso. O Evangelho, ele tem que alcançar as vidas em todas as suas dimensões. Jesus fez isso. Jesus alimentou, Jesus curou, Jesus salvou, Jesus curou, Jesus passou. Este é o Evangelho pleno de Jesus. Este é o Evangelho pleno. A igreja da meia-área, graças a Deus, está realizando. Pode passar, irmão. Eles vão no seu balaio, nos balaios, a carne, o macarrão, e aí ela vai comigo. Eles comem até se empanuar. E graças a Deus. E esta é a última. Meus irmãos, louvo a Deus, porque o Senhor tem feito grandes coisas por nós. Ele é o Fazer. Eu estou certo, irmão, de que aquilo que você tem feito com os outros não irá lhe fazer falta. Deus irá abençoar. Portanto, se você ainda não é um mantenedor de missões, fale com a irmã Alessandra. Irmã Alessandra, eu quero começar a ajudar missões. Eu quero desafiar, irmão, você nisso. Se as coisas para você não deram mudar. Nós temos aqui irmãos fiéis nesta igreja que começaram abençoando missões. Eles têm passado por lutas. Mas o Senhor tem dado a vitória. E o Senhor tem os feito prosperar. Às vezes pode demorar, mas a bênção vai chegar. Chega para a irmã Alessandra. Irmã Alessandra, eu quero ser um mantenedor de missões. Com 20, com 40, com 10, com o dólar que for. A viúva pobre chegou lá no altar, no gasofilácio, e ela depositou a única moeda que ela tinha. E Jesus a elogiou. E Jesus falou que todos deram o que sobraram, mas ela deu tudo o que ela tinha. Procurei a irmã e disse: irmã, eu quero começar a ajudar missões. Eu vou ajudar com 10 dólares, com 50, com 100, Deus sabe, nas suas possibilidades.